Hi guys, my name is Craig. Nice to meet you. Cha. Nice to meet you. I'm Sugar. Hello, my name is Chia. Enjoy the show. I'm JK. Thank you for coming. You guys having fun tonight. I'm Jimin. Nice to meet you guys. You're my hope. I'm Jay. So let's give it all we got. Let's go. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai no show do BTS. Se você tá no futuro e tava no passado, você provavelmente viu o show na live que a gente fez no nosso Instagram. Se você perdeu e não segue a gente, vai seguir a gente lá nos nossos Instagramzinhos, Tamara92 e Isa Gualberto, porque a gente fez muita coisa e a gente ainda tá pra viajar pra LA, então a gente vai cobrir mais coisa, vai ter mais vlog no canal, enfim. Enfim, bora acompanhar o nosso dia aqui, a gente vai comer agora e acompanha o nosso caminho até o show, vai ser tudo. A gente agora vai comer, vai na Target, comprar algumas coisas, a gente vai mostrar um pouco de Las Vegas pra vocês, como a gente faz em todo vlog, vocês estão sabendo como é. E bora. Estamos deixando o quarto de hotel nesse momento pra ir lá na Target comer, enfim. Já comer, comprar umas coisinhas que a gente ia precisar pro show. E é isso, a gente vai mostrar mais do cassino pra vocês, onde a gente tá ficando. A gente tá ficando num hotel muito legal, gente, que tem tipo assim, a maior torre, né? De Las Vegas. E tem bungee jumping, tem coisa, enfim, é bem maneiro. É bem legal. Consegue aprender a jogar nessas metas de cassino. Tá difícil. Não veio aí. Ainda não veio aí. Ainda não conseguimos. Essas máquinas são muito difíceis. Do hotel, olhando ali os valets que são meio bicho grilo, uma coisa meio homens desconstruído. É muito louco, eu acho que pra ser tipo assim, né, valet aqui nesse hotel, tem que ser meio bicho grilo, aquela coisa meio Eliezer do BBB. É babado! Vamos ver se a gente consegue fazer filmagem de um, só pra ilustrar, vamos ver se a gente consegue, a gente não vai prometer nada. Vamos tentar. E agora é a saga do táxi, vamos conquistar. Vamos conquistar um táxi, né? Conseguir um táxi. How are they going? Good? Oh, we're doing great. How about you, sir? Yeah, I'm okay. Conseguimos o nosso táxi. E now we're talking to him. What's your name, sir? My name is Robel. Robel? Yeah. Oh, nice Robel. Name. Where are you from? Ethiopia. Ethiopia? Ethiopia. Oh, we've been to your country. Yes. It's a lovely country. Where are you from? Brazil. Oh, Brazil. Brazil. Yes. Beauty's country. Yes. Very hot and beautiful. Yeah. E a gente chegou na Target! Uhul. A gente pegou um taxista super fofo, gente. Até agora, sem reclamações pra taxistas realmente e Uber aqui em Las Vegas. E você não sabe da minha sorte. Meu hambúrguer preferido nos Estados Unidos se chama Five Guys. É o meu hambúrguer preferido. E eu pesquisei, tinha muito pouco aqui em Vegas. Não tinha muito. E eu também amo o Orange, como você sabe. Então eu combinei de pegar um Panda Express aqui do lado, na Target. Aí eu falei, a gente compra nas coisas da Target e depois vai andando no Panda Express, que é um pouquinho mais longe, umas duas quadras daqui. Só que eu mal sabia. Vou mostrar pra vocês. Ali é a Target. E a gente vai filmar a loja pra vocês. E agora vamos pra Target mostrar pra vocês. E é sobre. Hello, Hello. Target é viciante, porque é muita roupa fuleira, porém barata. Sim.
E tem tudo aqui, gente. Tipo... absolutamente tudo. É uma loja de departamento que tem absolutamente tudo. Yay! Compra sempre! Compramos algumas coisas, principalmente um carregador portátil. Tá. Porque show do BTS, vou fazer lá gravar, porque me parem. É precisar carregar o telefone. E agora a gente vai comer o quê? Bye, guys! Sim, Five Guys, guys. Uma batata. Uma batata. E depois vem uma batata aqui ainda. Pra mim. Não, a batata é ótima. Nossa senhora, tem muita batata ainda. Uhum. Aqui vem os hambúrgueres, vem dentro desse papel alumínio. A Natália está salivando pra comer. Isso aqui é... não tem palavras. Vamos lá. A batata eu já achei lendária. Aham, uhum. Surrou, né? É a melhor batata. Nossa, olha o queijo, gente. Olha isso. Olha. Ai, gente, olha. Queijo. Olha. Vamos lá. É babado, guys. É muito bom. É tipo bizarramente bom. Eu tô um pouco desconcertada com aquele rapaz ali, ó. Não, muito gato. Muito gato, gente. Tô apavorada aqui. Tô tentando fazer a bonita. Ai, filmando eu comendo um Five Guysinho, tipo... muito gato. Muito gato. Ele é a verdade. Amiga, é isso. Amiga. Gente, eu nunca. Mas, Mister. Sir. Tem uma coisa que a gente adora. Vamos ver se a gente consegue pegar, gente, aqui. Principalmente aqui desse lado, que esse lado aqui é onde está o nosso hotel. É que não importa aonde a gente esteja em Las Vegas, a gente vê o nosso hotel. Porque o nosso hotel é um... é a torre mais alta. A torre mais alta de Las Vegas, chama The Stratosphere. Então eu vou ver isso ali. Tá ali, acabei de ver de novo. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês ao mesmo tempo que eu me gravo. Voilà, tchará. The Strat Hotel. A torre ali. A torre ali, agora... o carro. O carro nos atrapalhando. Vocês conseguem ver? Negócio ali. É isso aqui, ó. Tuk, tuk. A gente tá pronta agora pra ir pro show. Vamos fazer um fit check-in com vocês. A gente vai dar uma mostrada de como é que a gente tá vestidas. E bora. Bom, eu tô indo com uma jaquetinha de couro e uma blusinha tudo da Abercrombie. Minha calça. Tô indo com uma sandália rasteirinha que meu pé tá machucado. Então, gente, eu tô indo com essa blusinha que eu acabei de comprar aqui em Las Vegas. Eu vou com uma blusinha de frio que eu não vou agora, vai ficar amarrada na cintura mesmo. Minha calça jeans escura, um tênisinho de praxe. E é isso, bora pra esse show. Hello! Que membros que tá aqui com a gente? Letícia! Ai. Vira membro do canal, faz um jabá. Canal, gente. É muito bom. Bom, finalmente chegamos aqui na Legion Stadium. Todo mundo aí diz hello, guys! Yeah! Uhul. Bora, galera! Bora, galera, mulheres! Go power, porra! E é isso, gente. A gente tá caminhando aqui. Tem uma fila de armas. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Depois a gente faz o fit check-in dos meninos também que estão com a gente, porque... estão muito bonitos também. Tem, a gente adora fazer. A gente tem que mostrar todo mundo nosso momento fashionista. Have sinned and come short of the glory of God. Amen. We are all as an Ai, que triste. Ai. Gente, eu vou fazer o fit check-in deles, que eles estão indo para outra entrada. Lindos. Olha, girl, look at their body. A workout. É isso. Beijo, gente. A gente se encontra depois. Gente, tem um homem ali, o branco religioso, que ele tá assim, todo dia aqui perturbando, né, dando a palavra de Deus de uma forma desagradável. Na frente do show do BTS, ele quer dizer alguma coisa? Gente, mas o BTS, eles são Jesus. Deus, eles são Jesus na Terra. Jesus se dividiu em sete e veio com o Gente, eu tô achando muito legal
tipo assim, não ter fila demais. Cadeira marcada, então não precisa de fila, todo mundo chega. Achei milhões. E tem o seu lugarzinho já reservado, sabe? A gente chegou um pouquinho antes, ainda tá um pouquinho mais claro, mas é isso, entendeu? Tô animada. Bora. Todo mundo muito bem vestido. Meu Deus, Brasil, vamos melhorar esse game. Gente, aí. Sério, aqui é de moda. Fashion show das armas. Aqui isso. É real, Army Fashion Show real. Menina com uma blusa de oncinha. Vou tentar mostrar o fit checking da galera. Que isso? Vou tentar fazer uns fit checking aí. Say hi, guys! Casal Army. Eu amo. Todo mundo dando o melhor de si, sabe? Se empenhando um monte, assim. Fit checking, ladies, looking good. Thank you. Olha. Fit checking, ladies, looking good. Sim, ele é ótimo, ele nos trouxe aqui, mas agora Deus tá descansando. Até ele que curtiu o BTS tá atrapalhando. Locate the nearest guest experience representative or visit the box office located at the nearest entrance. Looking good, ladies. Fit checking today. Come here. Oh, you're looking so good. Are those your biases? Oh, okay. Say hi to Brazil. Thank you. Aqui, gente, ela tá falando que ela já tem os papéis e ó, marry me, Yoongi. Marry me. Yeah. Olha que perfeito. Thank you so much. You guys are perfect. Perfect, okay? Thank you. You're so cute. Thank you. Looking good, ladies. Thank you. A gente fez uma amiguinha na fila. What's your name, sweetie? Who's your bias? Let me see him. Oh my god. He's little and cute like you. Estamos aqui na porta já, a gente achou a nossa entrada. Só a gente subir mais dois andares, a gente tá no nosso lugarzinho. Estamos animadas. E é sobre, né? É isso, então vamos seguir lá com a gente, vem embora. Ó, o Brasil sempre representado, hein? Não tem babado aqui. Não tem babado. Olha a fila do merch. Que loucura! Como sempre, o merch lotadíssimo. A galera chega aqui super cedo e é sobre. E aqui é a gente tá lá em cima, né? This is us. Gente, isso era pavoroso aqui, show em lugar tipo primeiro mundo e tal. Tem hambúrguer então tem um tanto de coisa, de opção. Mais chique, coisa chique. Pra comer durante o show. Tipo, não é uma pipoquinha. Cachorro quentezinho de rua? Não. Coisa chique. Eu tô com agora. Olha isso aqui. Olha essa praça de alimentação, gente. Parece um shopping. Uhum. Eu tô apavorada até agora com isso. Estamos sentadas. Já estamos na nossa cadeirinha, bandeirinhas, armibombs preparadas. Tô muito animada, gente. Então, nosso lugar é ótimo. Eu não imaginei que fosse ser tão bom. A vista é ótima. A gente tá vendo tudo. Uma coisa
confesso que eu tô um pouco chocada. Muito homem gato. Muito. No Brasil não tinha nenhum. Gato. Muito. Só tinha pai levando filhas. Muito homem gato. Os fanboys, gente, dos Estados Unidos. Eu amo. They're from Chile. Eles são do Chile, ó. Hey, cook, what's your name? I'm Connie. A América do Sul tá muito bem representada aqui, gente. Verdade. Like what? I'm gonna go all the love I need tonight. I'm gonna go.
아니냐 아닐까요? 그러니까 우리의 미래에 대해 너무 어떻게만 생각하지 않으셨으면 좋겠습니다. Gente, cá, notícias do futuro aqui, até porque a gente vai terminar o vlog com uma filmagem que a gente fez ontem. Sim. Mas, como a gente fez um vídeo que foi tipo um vlog, mas um vlog falado, a gente colocou muito mais do nosso sentimento no último vídeo do último show do BTS em 2019 do que esse, porque esse vai ser realmente um vlog clássico. Um vlog raizão. É, então a gente não falou muito com vocês do que a gente achou da experiência, e até a gente fazer outro vídeo, a gente vai demorar ainda uma semana pra chegar no Brasil. É. E esse vídeo tá entrando literalmente um dia depois. Então, assim, a gente veio fazer um adendo aqui pra contar o que a gente achou do show e o que mais nos chamou a atenção. Foi maravilhoso, gente. A energia dos meninos tava assim, acho que como também era o último show, eles estavam querendo entregar o máximo pra deixar, tipo, aquela última melhor impressão possível. E eles conseguiram. Tava lendário. Uma parte que impressionou muito a gente é a quantidade de fã homem. A gente notou isso, lógico que a gente sabe do momento viral do Tay falando com os gentlemen e as ladies, mas a gente reparou que tinha muito rapaz logo quando a gente chegou. Sim, a gente ficou, tipo, grupos de meninos. De meninos, homens. Só homens, grupos de homens chegando e... Fanboys armes mesmo, assim. Uh-huh. E foi muito bizarro, assim, porque no Brasil a gente não vê isso. Homens que iam no show eram pais que estavam levando seus filhos, sabe? É. Não, eu, pelo menos, não vi quase homem nenhum. Eu via um homem, óbvio. Sim, mas era muito, mas tipo, era muito tivesse... inferior a quantidade. Sim. E quando teve, então, né, aquela disputa de gritos, a gente viu, tipo, os homens fizeram barulhão. A gente tava, assim, já achando que ia ser uma chacota pros homens, tadinhos. Tadinhos, coitados. Gente, mas foi muito legal de ver, tipo, mano, porque eu acho que nos Estados Unidos eles são mais libertos, tanto em moda, tanto poder ser fanboy. A gente percebeu que tinha muito homem, muito rapaz no show do Backstreet Boys também. Aham. Então é normal. Cara velho também, que teve acompanhado quando era adolescente. Então é normal aqui, a galera não fica, ai, isso é coisa de menina. É uma galera mais, enfim, acho que os brasileiros têm muito que aprender nisso, né? É menos amarras. Uhum. Tipo, goste do que você goste, foda-se, sabe? Outra coisa também que deixou a gente muito assim foi, tipo, o anúncio do comeback. Tava todo mundo especulando que ia rolar. Mas, assim, eu me tremi. Uhum. Quando rolou, porque, tipo, eu me tremi. Eu me tremi inteira também. Porque quando acaba o show, só apaga, tipo assim, apaga tudo. Depois acende as luzes, todo mundo vai embora. Aí começou no telão a passar aquele vídeo, né? Que vocês sabem, que todo mundo agora já viu, que tá até no canal da Hybe e tal. A energia, a sensação de ver isso. Foi tipo o final de Copa do Mundo. Lá. Foi tipo o final de Copa. Foi o momento mais alto do show, sem dúvidas. Porque como não foi um show muito novo pra gente, porque a gente já tinha visto ele no cinema, foi um show maravilhoso, perfeito, enfim. Mas a gente tava esperando todas as batidas e isso foi surpreendente. Então a gente ficou... Todo mundo junto, gritando ao mesmo tempo. Meu Deus, vai ter comeback! Todo
todo mundo feliz, aquela energia generalizada, todo mundo meio surpreso. Foi final do Super Bowl, total. Foi final do Super Bowl, foi lendário. Acho que foi o melhor momento que eles escolheram pra jogar essa data aí pro ar, viu? A energia dos brasileiros não tem igual. Realmente, um show na gringa não tem a mesma emoção. Não tem, não tem. Temos que falar, as gringas são meio mortas, não cantam fanchante. Esse show foi um pouco melhor que o de Los Angeles, porque eu acho que as gringas tomaram tanta macetada. Sim, elas fizeram. Que elas deram agora uma melhorada. Cantaram um pouco mais, mas nada se compara ao que a gente faz no Brasil. Nada mesmo. Realmente a gente continua sendo os maiores, mas uma coisa que realmente, né, país de primeiro mundo, a gente tem que dar acesso ao que é de César: o estádio. Tinha comidas, muita coisa de comprar os merch, tudo muito superior ao que a gente vê aqui no Brasil, óbvio, por ser um país rico. A organização, você não tem fila, você não tem aquela. É muita gente, mas você hora nenhuma se sente sufocado. Sim. A experiência do Allianz foi horrível, porque era filas quilométricas e, assim, pra entrar no estádio, eu digo. E é muito louco, tá? Até na hora de sair, tipo, tem muita gente. Tem, tipo, tinha o quê? Umas 50 mil pessoas? 60 mil pessoas. E não parecia muvuca. Não. Você não ficava no meio da muvuca o tempo todo, tinha sinalização, sabe? Você podia chegar na hora do show, sua cadeira tava lá, tava marcada. Lenda, essa experiência. Muita, lenda. Realmente, poder ir num show internacionalmente, se você tiver condição financeira, tempo, vale muito a pena por isso. Não é a mesma energia do Brasil, não. Mas eu acho que esses foram os momentos que mais nos chamaram a atenção. Os meninos, como sempre, falando coisas pra gente muito fofas. Curiosas, né? O Hobby falando do Jim, foi uma coisa, foi um momento alto um momento, da noite também. Com certeza. Super emocionado. Sem sombra de dúvidas, esse momento dos discursos e o momento do Namjoon falando sobre eles não terem ninguém antes, eles vieram na época de American Hustle Life, eles não conheciam ninguém, ninguém conhecia eles, e hoje eles são o BTS. Enfim, foi muito especial por esses motivos, e a gente também teve o anúncio do comeback antes de todo mundo. Então foi isso, assim. Então, fique agora com maravilhoso. O resto do vlog, né, o finalzinho, e é isso.